O resultado do Enem 2019 será divulgado amanhã. Com isso, os estudantes já podem pensar no próximo passo: usar a nota para concorrer a uma vaga nas instituições públicas de ensino superior por meio do SISU. O sonho de Ellen era ser jornalista e, por meio do Enem, ela transformou esse sonho em realidade. A alta pontuação nas suas notas no exame nacional garantiu a Ellen uma bolsa integral de 100% numa universidade particular de Brasília. Ela usou o ProUni e hoje está atuando na profissão. Me dediquei bastante e vi ali uma oportunidade mesmo para ir para o ensino superior. Os quase 4 milhões de participantes que fizeram o exame nacional do ensino médio em 2019. Podem conferir as notas a partir dessa sexta-feira. A expectativa é grande, já que um bom desempenho será a porta de entrada para as faculdades e universidades de todo o país. As principais formas de usar a nota do Enem 2019 para ingressar em uma faculdade são o Sisu, o Prouni e o Fies. Além do ingresso em instituições de ensino superior do Brasil, o aluno bem classificado Pode ainda ingressar direto em universidades de Portugal. O SESU seleciona os alunos para instituições públicas de ensino superior. Inscrições de 21 a 24 de janeiro. Divulgação dos resultados 28 de janeiro. No ProUni, o estudante concorre a bolsas integrais e parciais em faculdades privadas. As inscrições vão de 28 a 31 de janeiro. Divulgação do resultado na primeira chamada 4 de fevereiro. No FIES, o estudante solicita financiamento para pagar. Uma instituição privada de ensino superior. As inscrições serão de 5 a 12 de fevereiro. A divulgação dos resultados em 26 de fevereiro.